virando, Matheus. Matheus, cuidado com essa bola no meio, Matheus! Matheus! Vai pro gol, vai! É gol já? Vem deixando, Vitor Lúcio! Matheus! Meu amigo tá filmando. Outro parece que é de lá. Bola pra frente! Beleza? Senta aqui pra seu amigo, tá? Calma, calma! Calma! Opa! Vamos, Matheus! Vamos, Matheus! Vamos, meu filho! Olha! Olha! Essa frente aí, João. Não, negão. Olha a marcação, Matheus! Vai cair na defesa! Sai! Sai! Vai, de novo! De novo! De novo! De novo! Vai!
que é tão de trás, lá da... confunde mais, tá vendo aqui. Três gols lá atrás, você vê aqui na frente. Ah, tá. Vai, vai. Ensaiada, não! Vai, não! Na frente! Na frente, Matheus! Bora, aperta, aperta! Opa! Cadê o cartão, professor? É o último homem, hein? Aí, essa aí era o que eu bater, ó. É, pode. Terminou o primeiro tempo. Não, é. Até que não, então. Super 11, super 12 mais. Assim. Vai, corre, vai. Pede, Gabriel. Pede, Gabriel. Oi, Gabriel! Tá bom. Ô, cara, tá bom, viu? E aí?
Cadê a sombrinha sua, mano? Tô em casa. Pede Gabriel. O jogo. Parece. Ah, não. É. Sozinho ali. Uai, só não tá. Foi mal pra cara. Já tirou o goleiro mesmo. Deixa passar, não! Ô, Carlé! Eu tô ensinando mesmo. Mas barato. Vai na captura do Gabriel. Vai,
Bola, Pedro! Passa a bola! Vai, Vai!
Mais pra cá! Esse aqui? Ai, é aqui, né? E aí, eu tô aqui. Agora sai do segundo ângulo. Agora sai. Vamos, Marcos, vai! Agora não, ele bombardeou o goleiro. Jogando no meio, né? Que da hora ele sai aqui pro lado de baixo aqui. Forte chute! Bora lá, Cris. Volta, André! Bora também, o seu nome. Como é que o Roberto chama? Acho que é Roberto, né? Nossa! Não, João Victor. Aí, bora, Alex, também. Cadê o seu, Alex? Vini! Olha! Vini! Ó, Pé! Tem que esperar ele sair. Espera sair. Ó, Pedrinho! Pedrinho! Felipe! Ó, falou! Aê, mano! Felipe! Não, eu tava com medo porque o leão dele não era esse aqui, Felipe. É, eu falei, não, vamos, para com isso. É estranho.
Tira, Leandro! Não. Bora lá! Vai em cima, Leandro! Deixa, Leandro! Valeu, Davi! Agora não quer, tá? Acabou. Professor! Professor!
Gabriel! Vem! Espera. Puxa a barreira, meu filho! Grandão na barreira, olha aí! Mas aí o papo tava viajando e ele deixou.
Aí, Diego!
Vai passar! Mesmo, Silvio!
Levanta a bola, Bruno! Aqui, ó, ô, Pedro! Carlos, aqui, ó, Carlos! Vai nele, Pedro! Vai nele, Pedro! Vai ele! Ô, Pedro! Olha, deu passe! Olha, Pedro! Ei! Vem, Daniel! Ó, ó, ó! Ô, Pedro! Foi? Cada posição tá bem certo. Veio bem fechinho, vamos falar. Pegar aí, goleirão! É sua, goleiro! Defende! Esquerdinho! Vamos! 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 Vamos!
25. 25.